Hoje à noite tem entrega do troféu Oscarito para o Edson Celular. É, o Oscarito é exatamente isso, é homenagear com força e com carinho aqueles que ajudam a construir a história do cinema e do audiovisual brasileiro. Estou muito feliz, muito orgulhoso de estar recebendo esse prêmio de reconhecimento de um trabalho que eu faço há 40 anos, que eu faço com muito prazer, de um festival tão importante quanto esse. Recebendo esse prêmio, eu só posso dizer, daqui para frente são mais 40. Ah, emoção, tem um charme, tem tudo isso envolvido, e frio, o frio que tá aqui danado. Estou feliz. É emocionante estar aqui.